Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você é novo por aqui, eu sou a Glê. Hoje o nosso passo a passo tá maravilhoso. Trouxe pra vocês esse vestido bem basiquinho, vocês já viram aí na capa do vídeo. Um vestido regata, perfeito pra esse calor, gente, porque ele não aperta, não pega em nada. É um vestido que agrada, assim, ó, a maioria das pessoas, tá? Se você que tem vontade de vender as suas peças, não sabe nem por onde começar, começa fazendo esse tipo de peça, que é uma peça básica, é uma peça simples, fácil, mas que agrada, assim, a maioria das pessoas, porque ele é soltinho, quem gosta da cinturinha mais marcada é só colocar um cintinho. Então, faça esse vestido aí, venda bastante, tá? Todo passo a passo tá aqui no canal. Eu vou usar a modelagem da blusa, vou deixar aqui na descrição, tá? O passo a passo da modelagem da blusa. Se você não fez a sua modelagem ainda, segue o passo a passo, gente. Tá super fácil de entender. Vai pausando o vídeo, volta se você não entendeu alguma parte. Também, caso você não entendeu alguma coisa, deixa pra mim nos comentários que eu sempre respondo quando é dúvida, assim. Eu sempre tô respondendo vocês, tá? Assim que possível. Mas eu espero muito que vocês gostem desse passo a passo. Eu usei pra esse tutorial 1,5 metro de viscose. É um tecido que eu adoro usar, porque é bem gostoso pro calor. Eu acho que pro verão a viscose é o meu tecido favorito, porque ela não pinica, ela não esquenta. Então, utiliza aí uma viscose. Você também consegue fazer com crepe, com viscolinho, com uma viscose sarjada, sabe? Um tecido que não seja tão transparente, mas que também não seja tão pesado, um tecido leve. Eu comprei lá na 104 tecidos, eu vou deixar o meu cupom de desconto pra vocês, que é GLE104, pra vocês ganharem aí um descontinho no final da compra. E eles têm estampas lindas, tecidos lindos, de excelente qualidade, tá bom? Então, se você for comprar no site com eles, utilize o meu cupom pra você ganhar o seu desconto, tá certo? E vamos lá pro passo a passo. Eu espero muito que vocês gostem. Se você gostar, deixe seu gostei, se inscreve aqui no canal, comenta o que você achou e vamos lá pro vídeo. Vamos iniciar então o nosso passo a passo. Tenho aqui 1,5 metro de viscose, tá? Com essa estampa maravilhosa. Eu dobrei aqui o meu tecido ao meio e vou dobrá-lo novamente. Vou posicionar aqui o meu molde da blusa. Eu vou cortar frente e costas já de uma vez só, tá bom? Eu gosto de cortar assim, eu acho mais prático. Ó, percebam que eu dobrei ali a parte do tecido. Porque também eu já vou cortar o revel junto com o vestido. Então, eu já vou cortar tudo de uma vez. Frente, costas, revel e vestido, gente. Olha a praticidade. A partir da minha cava do braço, eu vou medir a altura do revel. Você pode deixar a altura que você quiser. E agora, ali debaixo também da cava do braço, eu vou medir o comprimento total do meu vestido, tá? Vou deixar minhas medidinhas aqui na tela pra vocês. Então, aqui, vou cortar reto. Medir a altura que eu quero, traço uma linha reta. Depois, ali na minha lateral, eu vou subir aproximadamente uns 4 dedinhos, tá? Eu fiz ele levemente arredondado, olha. Ficou um vestido levemente arredondado. E agora, eu já vou subindo ele aqui, olha, pra encontrar ali no meu molde, tá? Aproveite o máximo de tecido que você conseguir, principalmente ali na barra, tá bom? Eu usei todo o meu tecido, olha, atente-se também ao tamanho do quadril, não vai cortar muito justo esse vestido, é uma proposta mais soltinha mesmo, tá? Então, tô cortando aqui ao redor do meu molde, cortei a parte das costas e a parte da frente. Por ser um regata, presta bastante atenção, você vai retirar 2 centímetros aqui na parte do ombro, refazendo a sua cava, tá? Se você tem segurança de ir direto na tesoura, faz uma risca com o giz antes. Então, retirei 2 centímetros ali da parte do ombro. Aqui eu tô aparando as rebarbinhas do meu revel, olha. Já cortei o revel junto, eu acho assim super prático cortar dessa forma. A gente ganha tempo, né? Otimiza o nosso tempo. Aqui pro meu decote da frente, vou marcar aqui 12 centímetros e vou cortar um decote básico arredondado mesmo. Ó, separei a frente das costas, cortei o meu decote. Agora, eu vou retirar 2 centímetros aqui do meu ombro, tá? E vou retirar
um centímetro aproximadamente só nessa curvinha da cava, olha. Não é no ombro inteiro, gente, é só na curvinha no meio da cava, tá? Morrendo nas extremidades no zero. Então eu vou fazer a mesma coisa com o meu revel. Eu vou colocar a minha frente aqui sobre o meu revel. Você vai colocar a frente, você vai juntar as duas partes se baseando aqui, ó, nessa parte da lateral, tá? Então, arrumei certinho ali a cavinha na lateral. Vou retirar aqui um centímetro na minha curvinha da cava. E vou retirar o meu decote. E já aproveito e tiro 2 centímetros do meu ombro. Aqui pra minha pence, eu vou marcar 3 dedos e vou fazer um pique. Então, esse vestido, por ser uma regata, tem que ter essa pence aqui, tá bom? Pra ficar um caimento perfeito, gente. Então, você vai fazer uma pence de busto aqui, vou mostrar pra vocês aqui na máquina. Só dobrar o tecido bem certinho ali, ajeitando a parte ali da lateral, bem rente uma sobre a outra. E vai morrendo aqui essa pence. Fiz uma pence de 1 centímetro, tá? E o comprimento total da minha pence ficou com 9 centímetros. Como eu fiz a minha pence, eu preciso agora retirar 2 centímetros aqui na barrinha, na parte das costas, tá? Na lateral. E agora você vai passar na overlock ou dar o acabamento no zigue-zague nas laterais do vestido, tá bom? Mas você vai fazer isso separado, não vai juntar frente e costas. Você vai passar na overlock separado essas partes. Olha, já dei o acabamento nas laterais. E agora vou posicionar aqui o revel direito com direito do tecido. Vamos passar aqui uma costurinha no decote e nas cavas, tá bom? Então, o revel das costas com a parte das costas e o revel da frente com a parte da frente. Você vai fechar o decote e as cavas. Feito isso, por ser uma curva, você precisa dar esses piques, tá? Esses picotes aqui no tecido, sem encostar na linha, porque senão ela pode abrir. Então, você vai dando bem rente a linha, esses piques aqui, porque como nós vamos desvirar depois, isso é fundamental, gente, pro caimento do seu vestido, tá? Agora, vamos pegar a parte da frente apenas e vou virar pro lado direito do tecido, olha. Ela tá do lado certo aqui, o tecido. Tá vendo o meu revel aqui, né? Revel da frente e o revel das costas. Presta bastante atenção na posição. Agora, nós vamos colocar a frente por dentro das costas, unindo aqui os ombros, olha. Então, eu só desvirei a parte da frente, tá? Coloquei por dentro aqui do meu revel. Você vai ajeitar essa parte bem certinha. Não é só colocar aí e passar uma costura, não. Você vai unir as costuras aqui, olha. Tanto da frente quanto das costas. Você vai unir bem certinho as costurinhas, jogando esse tecidinho, essa costura, pro lado de trás, tá? Pro lado das costas. Coloca bem certinho aqui, costura com costura, e coloca um alfinete, tá bom? E agora sim, a gente vai passar uma costurinha lá na máquina. Faça isso dos dois lados do vestido e prende lá na máquina. Já passei aqui a minha costurinha. Agora, na hora que eu for desvirar esse vestido, olha, ele vai ficar embutido. Tanto frente, quanto direito, quanto avesso do tecido, fica assim, o acabamento fica muito bonito. Faça bem direitinho essa parte, tá bom, gente? Quanto mais capricho você fizer na sua peça, mais valor você agrega a ela, tá certo? Agora, nós vamos fechar aqui as laterais. Vai unindo bem certinho costura sobre costura. E nós vamos fazer da seguinte forma. Coloquei o meu revel aqui pra fora, eu inicio a minha costura lá do revel e vou fechando aqui a minha lateral. Eu resolvi fazer uma pence lateral, uma fenda lateral, tá bom? Você vai medir aí a altura que você quer a sua fenda. Da barra até a minha fenda eu deixei com 45 centímetros. Ficou até o meu joelho mesmo, pra não, que não ficasse tão aberto, sabe? Então, olha, fechei lá na máquina a parte de cima e deixei a minha fenda aberta. Agora, nós vamos dar o acabamento aqui na parte da fenda. Dessa forma que eu tô mostrando com o dedo. Inicio em uma barra, prossigo com a costura e finalizo na outra barra, tá bom? E pra finalizar o vestido, é só fazer a barra. E aqui, uma diquinha pra que esse revel não fique virando pra fora, é você fazer uma travinha aqui, olha. Você vai dobrar na costura, bem em cima da costura,
vai unir aqui revel com o tecido, com o vestido e fazer uma costura bem reforçada para que ela não se solte. Aqui eu tô dando acabamento na minha fenda, iniciei aqui em uma barra, iniciei lá na barra, vou fazer essa parte do quadrado aqui, baixei a minha agulha, levantei o meu pezinho, virei aqui o meu tecido, olha, com a agulha sempre abaixada, tá bom? Vou fazer aqui um quadrado, olha, baixei novamente a minha agulha, virei o tecido e agora eu prossigo com a minha costura até finalizar aqui na minha barrinha, tá? É assim que eu faço o acabamento da minha fenda. Já aproveita também e faz a barrinha de 1 centímetro, tá bom? E por fim, eu quis fazer um pesponto aqui no decote e nas cavas, tá bom? Essa parte não é... Você pode fazer se você quiser, tá certo? Se não, você assenta no ferro que fica bom também. Então, eu decidi fazer aqui um pesponto no decote, olha, de 0,5 centímetro. Tô usando aqui o meu guia magnético para me auxiliar, para que essa costurinha fique perfeita, porque ela vai ficar bem à mostra, né? É uma costura que fica bem à vista, assim, então ela não pode ficar torta, viu, gente? Tem que ficar bem retinha. Vou mostrar mais de pertinho para vocês verem o acabamento aqui do pesponto no decote e nas cavas, tá bom? Depois vocês assentem bem no ferro, passa aí o vestido abrindo as costuras, assentando a pence, a barra, que é bem importante. E aqui no revel eu fiz o acabamento na overlock. E esse é o resultado final, eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu mesma fiz esse cintinho aí, eu só trancei um barbante mais grossinho e amarrei pra dar esse charminho no vestido, tá? Mas você pode utilizar um cintinho também. Vou deixar aqui uma tabela pra vocês de medidas padrão, tá bom? Então você pode utilizar essa tabela aí pra fazer as suas pecinhas, pra vender, pra ganhar um dinheirinho, né, gente? É sempre muito bom. Então é isso, se você gostou desse tutorial, se você gostou desse passo a passo, mande esse vídeo pras suas amigas, compartilhe esse vídeo, se inscreve aqui no canal, ative as notificações, toda semana trago tutoriais pra vocês. E é isso, gente, um super beijo!